Not that. Pode parar por aí, Leon. Não vai querer que eu use isso, né? Bom, depois de 6 anos, essa é uma bela saudação, Ada. Você não parece surpreso. Interessante. Tenta usar facas na próxima. Funcionou melhor de perto. Nada mal. Bem elegante. Trabalhando pra quem dessa vez? Ah, Leon. Você sabe que eu não saio contando. Deixa a garota. Ela já era, não tem volta. Se você for embora agora... Quem sabe? Talvez viva pra me ver de novo. E aí eu posso providenciar a saudação, quem sabe? Acha que vou desistir assim tão fácil? Certo. Que tal a gente continuar essa discussão depois? Eu não esperava mesmo te encontrar aqui.
Boas-vindas. Tenho produto novo em estoque, parceiro. Itens valiosos não servem pra nada. Um belo negócio. Não se preocupe, eu faço conserto também. Volte sempre. Isso deve bastar. Beleza. Preciso achar a Ashley. Ugh.
Ótimo. Merda! Toma essa! Só a melhor mercadoria. Boas-vindas. Muito bem. Como posso ajudar? Até a... Próxima. Boas-vindas. Obrigado. Cuida bem da arma, parceiro.
Uma arma ajustada pode compensar uma falta de... Experimente esse ajuste. Esse trabalho é questão de destreza, estranho. Um pouco já faz diferença. Você verá. Estamos começando a entender. Volte sempre.